Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Na videoaula de hoje, eu vou estar ensinando para vocês a como pintar a pera, tá certo? Eu vou estar ensinando para como pintar esse risco, ó, que é da Daiane Alves, tá? Vocês encontram lá no Facebook, ou vou estar deixando também um risco lá no grupo, tá? Então, vamos pintar. Para iniciar, Pintando a pera, eu vou estar tá utilizando, eu utilizei amarelo limão, tá? No centro da pera, tá? E agora eu vou estar tá preenchendo toda a pera com um amarelo ouro, tá? Olha só, e vou ali mesclando com amarelo com amarelo ouro e amarelo limão, tá bom? Então eu vou deixando uma partezinha ali, ó, sem pintar, porque eu vou estar tá colocando a cor verde, tá? Então mais para frente eu vou estar tá ensinando para vocês, tá bom? Olha só. Pintei toda a volta ali, ó, com amarelo ouro e no centro amarelo limão, tá bom? Nessa parte que eu deixei sem pintar, eu tô utilizando o verde maçã, tá? Eu quero fazer ela mais um pouco no tom de verde, verdeada, né? E ali eu vou mesclando com amarelo limão e amarelo ouro, tá? O verde maçã, tá bom? É o verde folha, gente, desculpa. É o verde folha esse, tá? Olha só, eu vou tá mesclando ali, ó, com o verde o ouro e o verde limão, tá? Olha só, dessa forma, deposita a tinta e esfumaço, tá? Como o amarelo ouro tá úmido ainda, né? Então, fica super fácil de vocês mesclarem as cores e não ficar uma cor. É vendo a diferença de uma cor para outra, tá? Vai ficando aquele degradê de cores bem bonito, tá bom? Então, dessa forma, a gente vem trabalhando com a tinta, tá? Tô utilizando o pincel número 6, como sempre, tá? Da Tigre. E olha só deposito a tinta e venho esfumaçando, tá? É com verde, verde folha, tá pessoal? Com verde folha então a gente vai mesclando ali as cores, tá dessa forma a gente vai trabalhando, tá bom? É a minha primeira vez que eu tô pintando. O... Tô pintando pera, tá, pessoal? Frutas, na verdade, eu não tenho é, tanto é, pedidos de frutas, tá? É muito difícil. Uma vez ou outra, eu tenho pedido para fazer frutas, é mais rosas e jarros, então a minha especialidade é mais nessa área, tá? Frutas eu não domino muito bem, tá? Mas a gente tem que fazer de tudo um pouco, né? É um desafio. E desafio é sempre bom, tá? Na é verdade, então. A gente vai fazendo de tudo um pouco, né, pessoal? O que a cliente pedir, a gente tem que tentar fazer. No, dar o nosso melhor, né? Então, eu venho aqui com amarelo ouro e venho mesclando com a cor verde folha, tá? É, eu espero que vocês tentem fazer na casa de vocês, tá? Praticar aí. É um risco muito bonito e fácil de pintar, tá certo? Então, vai ter ensinando aí a rosa azul, tá bom? A, ma a... Olha só, com cerâmica, eu esqueci de gravar a parte de cima, mas eu fiz apenas um traçozinho ali, ó. Uma meia lua pequena e esfumacei para cima, tá? Com a cor cerâmica. Aí, nessa parte que tem amarelo, eu vou colocar o cerâmica, tá? Tô utilizando com pincel menor agora, pincel número 2. para mim ter mais domínio ali da, da onde eu vou colocar a sombra, tá? É, como eu ia dizendo, vai ter o vídeo da... da melancia, tá certo? O vídeo da melancia, o vídeo da pera e o vídeo da rosa azul, tá bom? Então, eu vou estar tá disponibilizando para vocês, tá certo? É, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, né? Para estar tá vendo minhas videoaulas toda semana, tem videoaula nova, tá certo? Tanto de pintura, de crochê, né? Eu venho trazendo ideias para vocês, tá? E Sugestões, tirando algumas dúvidas, tá bom? Então, vídeo novo toda semana. Então, se inscreve no canal e fica ligadinho, tá? Em todas as novidades que eu vou postar aqui, tá certo? E haverá sorteio quando bater a meta de mil inscritos, tá bom? Então, já vai se inscrevendo aí, né? Quem sabe você não é um ganhador, ganhadora desse sorteio, tá bom? Então, mesclando aí, ó, a gente, deposita tinta e, mes e vai mesclando ali, tá bom? Agora eu peguei um pincel maior e vou, vou mesclar as cores, tá? Só para tirar o excesso de tinta, né? Porque o pincel pequeno, ele, aqui eu vou fazer Aquela parte do galinho, onde fica o galinho, né? Com a cor cerâmica também, tá? Olha só. Eu gostei da pera, tá? Apesar de ser minha primeira tentativa, eu gostei muito. Eu não sei porque eu fiz isso, mas depois eu tirei, tá bom? Eu não gostei, eu tirei. Tá? Então, olha só. E vou mesclando as cores assim, ó. Agora com o branco eu venho dando fazendo a parte de luz, tá? Dessa forma, e venho ó, esfumaçando esse branco, tá? Para que não fique marcado tá certo? Olha só, dessa forma. A gente vem trabalhando com o branco, tá? Olha só, e no centro da pera também vai a cor branca, tá? Olha só, nessa parte, vai branco, tô utilizando o pincel maior, tá? Pincel número 6. E no centro da pera também, ó. Olha só. Deposito o branco e venho esfumaçando, tá? Aí depois que secar essa tinta, a gente vem e retoca onde tem um branco, tá bom, pessoal? Olha só como ficou bonita, gente. Eu gostei, tá? Apesar de ser minha primeira tentativa, então tentem aí na casa de vocês, porque também vai ficar bonito, tá? Não tenha medo de tentar. Um desafio para vocês que gostam de pintura, né? Como eu também, eu amo pintar. Então, olha só, tentem fazer aí na casa de vocês também, tá? Olha só, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, deixe seu like e se inscreve no canal e deixa um comentário aí do que você achou da minha pera.